Ciclo muito sofrido, chega a ser emocionante a gente ter passado por uma batalha muito grande. Pneu furou e foi toda aquela agonia, mas graças a Deus a gente veio com fé e determinação para receber o título. Muito trabalho, mas que valeu a pena. Depois de 2 anos parados, teve que se readaptar a tudo. Teve um engajamento muito grande. Você sabe que é muito complicado hoje em dia você fazer um evento desse, com a grandiosidade, com o brilho que é a Lume, mas a gente conseguiu. Estamos aqui, mais um ano campeão, 2019 já fomos campeão, e agora 2022. É gratificante e emocionante a gente presenciar toda essa premiação da categoria estadual e a gente verificar o quanto todos os brincantes vieram realmente para brilhantar, não é, esses festejos.